Quarta-feira, sua linda, você chegou e hoje tem dancinha? Tem sorteio? Tem, sim, senhor. Tem arte, tem muita arte chegando pra você. Então, hoje é quarta-feira, quarta maravilhosa de muito artesanato com uns meninos sensacionais. Sou fã desses meninos. Você já viu aí uma degustação do que a gente vai ver? Vou te mostrar agora o que a gente vai ver e fazer com essas maravilhas desse kit maravilhoso que a gente vai ter aqui hoje, inclusive trazendo Luiz Moreira e Irã Silva com sorteio. Sim, vou mostrar o nosso sorteio para vocês, que nós estaremos sorteando hoje 3 panos de copa da Estilotex. Panos de copa branco, 2 pincéis, 1 pituá, 1 lixadinho, 4 tintas que o Irã vai sortear e vai fazer a peça aqui com a gente. E mais também essas rosas maravilhosas que são uma característica exclusiva desse kit incrível que o Luiz Moreira e o Irã Silva estão trazendo. Gente, quero dar um beijo desses meninos, porque eu já vim correndo pra cá. Beijo gigante, Luiz. Tudo beijo, bem? Tati. Seja bem-vindo. Obrigado. Que delícia, tudo Irã. Bem, Tati. Tudo bem ter vocês? Eu quero dizer que eu quero concorrer a esse kit. Então, eu vou falar, família, por favor, escreva. E se você está aí, como é que eu faço pra concorrer, pra participar? É fácil. É. Você só precisa compartilhar essa live e escrever nos comentários, marcar o nome de uma amiga ou de um amigo que gosta, que participa, gosta de fazer artesanato, para saber dessa live e você já está participando. Você já é concorre. Fácil, é fácil. Isso agora. Agora, não é? Peraí, agora. Todo mundo está de celular aqui, o gostoso. É que a gente vai ficar sabendo aqui, no final da nossa live, quem foi o ganhador. Opa! Então, Não tem nem que esperar muito, olha, é rapidinho. Quando o Irã acabar aqui a peça dele, a gente faz o sorteio e já fica sabendo quem ganhou esse kit maravilhoso. E deixa eu te perguntar, essas rosas, para quem tá chegando, me explica esse tecido lindo, que é como se fosse uma adesivagem no tecido. Ele é um desenho exclusivo Luiz Moreira, certo, né? Você não vai encontrar em outro canto, a não ser na vitrine do artesanato. Uhum. Então, é Luiz Moreira esse tecido. E ele vem, eu nem vou tirar aquilo ali, mas eu vou tirar esse pedacinho. Ele vem assim, ó. Ele vem maior que isso, tá? Eu, aqui atrás, ele já vem com termocolante. Olha, que facilidade. Então, é só aplicar. Tá vendo esse lado brilhoso? É o que eu fiz aqui, ó. Eu coloquei essa régua, na verdade, as pessoas pegam ela e falam que é assim, né? Mas eu quis fazer ela assim, ó. Gostei, tá certo. Eu fiz ela de ponta cabeça e retinho embaixo. Deixa eu só virar aqui. Inclusive, o Luiz falou que quantas formas eu posso fazer com essa régua? No mínimo, a gente conseguiu 12 modelos. 12 modelos. Uma régua só, só fazendo isso, espelhando ela, porque ela é muito multiuso. É verdade. Então, você pode, invertendo, você consegue 12 modelos diferentes. Uau! E lembrando que esse tecido, com esse termocolante que você tá vendo maravilhoso, é uma criação e é um desenho do Luiz Moreira. Então, sim, olha aí, Luiz foi lá, desenhou, fez, e essas rosas ficam tão incríveis no tecido que você vai levar o Luiz Moreira para sua casa. Em qualquer pano, em qualquer tecido, em qualquer peça. Todo mundo vai conseguir pintar uma rosa facinho, facinho e muito rápido. Você precisa ver como é prático e fácil. Que delícia. Eu tô vendo que o Irã já tá fazendo. Eu risquei ele aqui, ó. E com uma tesourinha, eu deixei essa parte reta de propósito. Sim. Ela é muito versátil, dá pra mim fazer de várias maneiras. Eu poderia fazer essa parte de baixo de outra maneira. Eu podia fazer com esse biquinho. Entendi. Aqui, com esse biquinho interno, ou com o mesmo bico de cima, né? É eu podia reproduzir ela assim, ó. Aliás, o Luiz gosta muito quando fica assim. É gostoso, olha, é incrível. É que vocês falaram, só no mínimo 12 modelos vocês irão fazer. Lembrando que a gente tá pelo Face, pelo YouTube, olha. Mandar a Leila Fonseca, a Gabriele, Leber, sua linda, Emília Taqui Vieira, a Edinalva. Gente, marca lá. Lembra de compartilhar essa live e já marca o nome de uma pessoa. Lembrando que você tem que marcar, ok? Não é só escrever, não. Marca para que essa pessoa visualize. Olha, todo mundo, a Júnia ama os dois lindos. Eu também, gente. Sou apaixonada por eles. Ó, eu recortei. Eu vazei com o coração. Oh, e aí você vazou como? Com a tesoura ou estilete? Com a tesoura. Pode ser com estilete também. Com Mas uma... a tesoura é perfeitinha, porque perfeito, o coração é grande. Usa uma tesoura de ponta fina, bem afiadinha. Tá. E olha que interessante.
Eu fiz isso, posicionei ele no meu tecido. Eu quero ele dessa maneira. E fiz assim, ó, do meio. Ah, que legal essa para dica. Um lado. De um meio para o outro. Porque às vezes se eu começar, como ela dá uma emboladinha, ela pode ser que ela fique torta. Por isso que eu começo do meio, tá? Entendi. E vale lembrar que eu estou usando aqui um tecido, um lançamento da Estilotex, que é o Catita. Ai, o Catita, é lindo. Ele que ele tem essa faixa aqui, ó, que friso, é mais fechadinha, né? Que é ótimo. Eu fiz dessa maneira aqui, mas depois eu vou ter que virar ela do avesso para fazer o avesso, tá? O avesso é muito importante para fixação total. Entendi. Porque até eu vou lavar essa peça, o pessoal né? vai perguntar, dá para lavar? Dá. Dá para lavar. Por isso. Na máquina. É, dá. Dá para deixar de molho? Dá. Não vai deixar uma peça encardida, pelo isso. amor de Deus. Vamos. Por isso que eu vou fazer o avesso, tá? Numa peça decorativa eu não preciso, no MDF, por exemplo. Sim. Então eu passo só na parte de cima, ele já vai fixar e não vai soltar. Perfeito. Mas como eu quero lavar, então eu tenho que fazer no avesso, tá? Bacana. O adesivo do Luiz Moreira, ele vem assim, ó, com as rosas do Luiz. Uau. Exclusividade da vitrine. Olha. E eu vou recortar. Vou tirar aqui, ó, eu tirei acho que três motivos dele, tá? Certo. Ele vai ficar dessa maneira aqui. Sim. Ai, que lindo! Ainda consigo recortar ele, porque eu vou fazer o meu arranjo, né? Então eu vou desmembrar essa rosa, tá vendo? E já dá pra sobrepor. Sobrepor. Ó, já que eu vou desmembrar a rosa, então essa folhinha aqui, ó, ela não vai ser útil agora. Perfeito. Mas tudo é útil pra gente montar um arranjo, fazer a nossa cara também, né? Claro. Eu vou colocar aqui, ó, vou colocar um modelo inteiro, vou colocar uma rosa aqui, tá vendo? Eu sobrepus pouco, tá? Não vou sobrepor certo. Muito. E vou colocar a outra rosa que sobrou aqui em cima. Ai, que lindo, você monta. Eu vou montando do jeito que eu quero. Aí você fala, ah, não gostei dessa folhinha aqui, ela tá me atrapalhando. Tira a folhinha, olha, coloca ela em outro canto. E olha, você que tá chegando, já tem gente perguntando onde que eu consigo. Ah, tá aparecendo, tem na descrição dessa nossa live de hoje, a descrição do link já de acesso para você entrar na página da vitrine e adquirir esse kit que é maravilhoso, veio para 2019, veio com tudo, último lançamento, né? É o kit mais recente de vocês. Isso, é 2019. Né? 2019. Coleções de rosas. Coleções de rosa agrada todo Sabe mundo. Sabe como chama? Como? Arte em Rosas. Ai, que lindo. Ai, quem deu esse nome, gente? Luiz Moreira. Olha, Arte em Rosas. Em Rosas. Que lindo. Ai, gente, para presentear, já dá o kit, né? Dia das Mães está chegando. Olha que mesmo peça linda. Mesmo pessoa fazer, porque isso. Vai seis panos. A quantidade de adesivo que tem, você pode ver que o Hiram usou metade de uma Olha. Folha. Vai dar para fazer mais um trabalho. Então, no mínimo, são seis folhas, vai dar para fazer 12 trabalhos. Isso, no mínimo, dá bem mais. Seis folhas e ainda vem o barrado. E fora o barrado. E fora o barrado. Isso, você consegue reproduzir Olha. Muitas peças. E aí. O legal desse kit é que todos os desenhos pode ir com todos os desenhos, tá vendo? Entendeu? Olha, que lindo. Então, eu posso usar uma rosa de um, uma rosa, a fruta de outro. Ai, que lindo. Posso fazer essa montagem. É, tem frutas ali também, tô vendo. Rosas com pêssegos, Uau, né? que ideia. E a régua multiuso, que nem o Luiz falou, você consegue fazer até 12 formas diferentes. Pois a gente vai mostrar alguns modelos. Ai, eu gostei! Ai, eu adoro! Fica à vontade, Irã, por Fico, favor. Deixa eu só pegar esse papel claro. Que tá embaixo aqui. Uhum. Esse é o papel, pode ser um papel de manteiga, certo. Tá? E por que eu não cobri aqui? Mas eu vou cobrir aqui. Porque eu vou proteger o meu adesivo, tá? Ele é vermelho, cada um tem uma temperatura Ai, de ferro, entendi. Né? Verdade, você então, falar isso. Então, eu vou proteger ele para a caloria do ferro. Irã, dá pra fazer... Eu faço, porque eu certo. Conheço a temperatura do meu ferro. Ótimo. Eu consigo Até fazer... Até você traz o seu ferro. É, ó, eu consigo fazer, porque uhum. eu sei a temperatura do meu ferro, tá? Entendi. Mas eu aconselho sempre proteger ele, tá? Tá certo. Certo. E até com o calor do ferro, o pigmento fica mais vivo. Eu tô vendo as rosas vermelhas aqui embaixo e ele fica muito vivo. É incrível, gente. E é super fácil também. E essa coleção, né, Luiz, ele vem com um termocolante mais fininho. Então, se você passar o dedo você aqui, não ó, sente, você não sente. Né, ele já fica bem coladinho, tá? Eu vou fazer agora aqui o meu trabalho, mas depois no final do trabalho eu vou passar ele todo do avesso, bem passado, tá? Perfeito. Pra que ele não solte. Ó, lembrando que a temperatura do meu ferro tá na temperatura máxima. Certo. Então máxima vou... do ferro é algodão? Algodão. 100% algodão. Então eu vou com cuidado aqui assim, ó, com um pouquinho de pressão na minha mão, certo. Tá? E aquela coisa, não é ficar passando roupa. Vai, volta. Bacana. É segurando. Você tem que segurar sobre a... Uns segundinhos, uns 15 segundos. Isso pra ativar a cola. Perfeito. Esse é
o intuito do nosso trabalho. Ele fixou. Uau! E depois eu vou fazer, vou lembrar que eu tenho que, lembrando que eu tenho que fazer isso tudo no avesso, tá? Entendi. Tenho que passar muito bem no avesso, perfeito, tá? Então eu vou deixar para terminar. Eu vou usar aqui uma cor do meu amigo Juari. Ai, que lindo! Um beijo, Juari. Castanha de caju. Ele ai, disse que ele gosta muito. Essa é a cor do Juari Souza. Castanha de caju. É. Olha aí que delícia. Eu vou usar essa castanha de caju dele. Olha aí, um beijo, Eduardo Higueira. Está aqui, Edu. Um beijo para você, diretamente do comercial da nossa equipe maravilhosa da inovação aqui, Vitrine do Artesanato. Um beijo. Eu quero olha mandar um beijo. Só. Olha que legal, sabe quem tá aqui? Uma prof querida, Lia Toledo, fez uma pergunta. Meninos, dá para aplicar em vidro? Sim, Lia, dá muito bem. O que você vai precisar fazer? Vai ter que ser aplicado um prime no vidro, pode ser transparente ou colorido. Aí, depois de uma secagem de 12 horas, certo, coloca o adesivo sobre o prime, né? Cobre com tecido fino, porque o vidro tem a curvatura, uhum, e passa o ferro também na posição algodão. Ele vai derreter e vai fixar no vidro, o metal também é a mesma coisa. MDF, que você MDF falou também. MDF é mais fácil é ainda, mais fácil, porque como é a caixinha é plano, você pinta a caixinha com PVA, coloca o adesivo, cobre também daí com papel manteiga e desliza o ferro. Lembrando, olha, que tem que secar, gente, tá, gente? Ah, perfeito. Deixa secar bem essa tinta, a depois base, você, né? A base, e depois você vem com o ferro, né? Porque senão ele, a tinta cola, sim, né? Entendi. O Irã, esse pincelzinho é o quê? O lixadinho? Eu tô usando um lixadinho, tá? Pode ser um pituá? Pode ser um pituá. Perfeito. Tá? Às vezes eu tô usando uma cor muito forte, então eu vou com o lixadinho pra ela não interferir no meu desenho, tá? Perfeito. Quando eu tô usando uma cor suave, ele não vai interferir na rosa, então não tem problema, certo, tá? Eu, com o pituá, eu vou com a mão bem leve e vou fazendo giradinho. Pode até pegar em cima do desenho, tá? Perfeito. O lixadinho não. O lixadinho eu vou dar uma voltinha aqui assim, ó, contornando o desenho. E depois eu dou uma espanada. Para olha, essa porção. Tem tanta gente bacana. Diana Queiroga, sua linda. Gente, pessoas que fazem costura, muito bacana esse kit também, que você agrega valor, até bolsas, né? Fazer olha, aplicações, almofada. Jeans, no jeans fica muito bonito. Lindo. Ele fica bonito. Camisas, mesmo. Depois a gente vai mostrar aqui, que eu tô vendo até camiseta, eu tô vendo tanta coisa linda. Meu Deus, tá cheio aqui, olha, a bancada. Tá cheio. Gente, que tecido. Ai, vamos mostrar já pro pessoal. Olha. E olha o barrado, que já virou a mesma régua com olha, outro vou modelo. Mostrar. Para você, Wesley, que está aí, ó, olha, lindo demais. E a mesma régua, tá? Eu mudei aí. Olha só, as mesmas, né? Olha, flores, as rosas. É opção de vazar com o coração ou não. Ai, que lindo. Nossa, ficou incrível. Esse pano de copa também colorido da Estilotex. Olha real. O tom amarelo. Ai, que delicado. É um não, olha, eu vou mostrar. É um caminho de mesa. Olha que lindo. Porque são ideias e opções, às vezes a gente... Ai, gente, socorro. Olha. Meu Deus. É a régua também, você tá sabe? Aí. Eu vou até dobrar ela aqui. Ela ficou com um toque, parece que oriental. Uhum. Olha que lindo, gente. Eu diminuí um pouquinho meu a régua Deus. Na largura do tecido. Ai, que lindo que ficou. Uma opção também para um caminho de mesa. Nossa, arrasou. Que lindo. Quer mais? Eu quer quero, mais, gente. Quer mais? Te quero. Pô, manda chuva de coração. Olha aqui, Luiz, um. Olha que lindo, que delicado. Gente, para você presentear, eu sempre falo aqui, pano de copa é algo que você sempre vai vender. Você que participa de bazar, que faz feiras ou que ainda quer vender pelo Face, né, pelas redes sociais, pano de copa é algo que é muito fácil, rápido e você consegue vender, tirar um lucro bom. Olha essa ideia, simples. Uma toalha, de lavabo de rosto, né? E você consegue até agregar. Ai, gente. Pra quem fala meu assim, Deus, eu preciso fazer essa sombra? Não precisa, tá vendo? Essa daí eu não fiz sombra. Ah, você não fez sombra. Nossa, eu juro para jurar, mas por Deus que tinha feito uma sombra aqui. Não. Nada. Você esse só fundo. Fez um bambu de stencil. Isso. Olha, folhagem e pronto. Olha, rapidinho, não é? Super olha prático, e aí vou né? mostrar essa camiseta também. Ah, ai, que linda! Olha você só, viu, a gente que colocou opção uma ideia. Mandala embaixo, umas pedrarias. Olha, e já colocou... deu. Olha só, gente, você jamais vai falar que, olha só, é o tipo de peça que você precisa colocar a mão para identificar o que que é. É pintura, né? O que que é? Olha que lindo. Olhando assim, gente, jamais.
Olha, lindos trabalhos. Eu gosto de mostrar porque são ideias, né? Às vezes isso. A gente está em casa querendo uma opção para se inspirar. E é uma customização super prática. E lembrando que eu estou fazendo num pano de copa, porque eu posso fazer numa camiseta. Sim. Eu posso fazer numa vira de lençol, uma eu posso toalha. Fazer numa toalha. Olha. Tudo que eu estou fazendo eu posso fazer em outro material também. Perfeito. A gente costuma falar que qualquer superfície que suporte o calor do ferro. Ah, sim. Tá? Ok. Qual, você tem dúvida? Essa superfície tem que suportar o calor do ferro. Ótimo, olha, já vou mostrar como que está, por favor, olha aí, grande Wesley, menino Wesley. Eu tô fazendo uma sombra só, tá? É opcional também, tá? Eu faço uma sombra, é obrigado, né? Tem obrigação, não, o artesanato é livre, tá? Posso fazer ou não fazer sombra em volta do meu desenho, tá? Perfeito. Olha, não tô mentindo, meu pai está aqui. Ah, é? E meu pai falou, essa dupla é 10, manda um abraço a ele, sou fã. Ah, como chama seu pai? Toninho Rocha, olha aí. Um abraço, aí, seu Toninho. Ele, na feira da Mega, ele fez questão de conhecer vocês, adoro, meu pai adora. Toninho, não é bem mais fácil esse tipo de rosa? Ó, é, vou concorrer com o Joarinho. Olha aí, é verdade. Ele já vai me pedir. Ai, não, me traz! Olha, eu quero fazer as rosas maravilhosas. É verdade, lindo demais, gente. E esse catita é legal, que essa parte mais fechadinha... Ela desliza ela bem desliga, o pincel, desliza né? bem o pincel. Olha. Quanto tempo a gente já faz? Ai, gente, olha, se você quiser, dá tempo. Eu quero... Tá? Dá tempo, aqui, vai então. Devagar. Eu quero mais dicas e detalhes, que eu tô adorando esse sombreado. Porque muitas dúvidas, a gente fala, eu tenho particularmente, dúvidas para fazer um sombreado na peça ou dar uma profundidade, né? Porque às vezes senão a peça fica meio que voando, né? E a gente Mas dessa não sabe. Forma que a gente utiliza o álcool 46, você hidrata o tecido com uma fina camada do álcool. Entendi. Ela vai deslizar muito mais facilmente e vai ficar bem mais suave, você vai economizar tinta. Que legal. Luiz, então você vem com o sprayzinho? Isso. Dentro do spray ele tem álcool 46. Que é aquele álcool de limpeza. Caso o pessoal tenha aquele álcool que faz maior, assim, né? de churrasqueira, Entendi. Né? É o álcool 92. Daí a gente coloca na proporção de um copo de água para um copo de álcool. Perfeito. Porque essa proporção... O álcool ajuda a manter a pigmentação, a tinta não vai perder a pigmentação dela e ele evapora num tempo determinado. Não fica mancha, tão encharcado isso. Olha, então assim, desliza perfeitamente. Eu tô no estudo, tá quente. Então eu posso dar uma borrifada nele para eu manter essa bacana. Umidade. Para que ele corra mais fácil. Às vezes tem região muito quente, né? Então, é verdade. Seca rápido. Então você vai mantendo essa umidade, olha, você vai fazer isso super fácil. Lembrando assim, Irã, eu não consigo fazer uma sombreada bonito. E pincel assim, ó, não aperte o pincel. Ah, entendi. Você apertou o pincel, você já manchou o tecido. E aí ela já entrou na trama do tecido, entendi. Aí você não consegue tirar. Então o pincel leve, só a pontinha mesmo do pincel. Certo. Leveza na mão, que aí você não... E pincel sempre em pé. Trabalhando, né? É, pincel, simulando, é quase que nem uma vassoura. Certo. Você consegue varrer sua casa com uma vassoura deitada? Ah, deitada. Perfeito. Então perfeito. Você quer que ela renda, você em claro. Pé, você vem varrendo. Olha. Então o pincel é o mesmo formato. Sempre ali em pé você consegue abranger uma área muito maior. Olha que e bacana. E assim, quanto mais baixo eu seguro, mais pesado fica para eu fazer isso. Quanto entendi. Mais alto eu seguro, mais leve vai ficar a minha pincelada. Olha a dica legal chegando aqui também. Então, a forma de você segurar o pincel... Olha quantas dicas você quer. Que as pessoas falam, por que, que tem esse cabo grande, né? É, não é verdade, justamente, não é? Justamente. É um equilíbrio, né? Para você levantar a mão e ele fica mais leve, essa pegada. Você consegue dar mais leveza na pintura. Né? Olha, tem pergunta chegando. Marta Trevisan perguntou se vocês estarão na Feira de Limeira semana que vem. Sim. Aí, já vamos fazer a propaganda, já, né? Já na feira. Quarta-feira, quarta, ai, que quinta, sexta e sábado, estamos em Limeira. Oi. Entrando pela direita assim, já na entradinha. Ai, que delícia, já tá. Ai, então, pessoal, por favor, região, pessoal de São Paulo também quer dar um passeio, se estende até o final de semana. Isso. Até o sábado. Até o sábado. Isso. Então, olha que passeio gostoso, conhecer Luiz e o Irã. E é legal dessa feira que você não paga estacionamento e você não paga para entrar. Ah, já gostei, gente. Olha aí, ó. E ainda leva uma foto grátis com o Luiz Moreira. Gostei, não tá cobrando, não. Tá no seu celular, gente. Não tá cobrando.
Gostei, porque estacionamento, gente do céu. Às vezes a gente deixa a vida, né? É. E um pouco mais, então isso é muito especial. E ela faz sucesso mesmo. Que ideia, então o pessoal me perguntando. A Verônica, prof querida, também tá aqui. Que ideia, gente. Isso, Verônica. Olha, o pessoal muito legal. A Pandolfinha, gente, beija, ela tá sempre aqui conosco. Muito a talento. A Bruzinho apareceu ainda? A Vera, Vera, fala um oi. Vera, fala Vera, oi. Tá com medo, porque ela tá devendo. Ela tá devendo, vamos falar da Vera. Uma frasqueira pro Irã. Ai, gente, não acredito. Vera, Bruzinho. Fica prometendo, prometendo. Fica prometendo, não, olha só. Uma, não paga a promessa. Uma vez ela veio aqui com a gente foi almoçar juntos, cara. A gente foi almoçar e daí ela falou assim, aonde que é? Eu falei, é perto. E era uma ladeira desse tamanho. Ah. Aí depois ela falou, Tati do céu, você me matou. Aí eu falei, meu Deus. Foi esse asma dela. Foi, tadinha, né? Curou, curou. Essa é a curou tática asma, que ela Deus. Usa pra acabar é com os artesões. Né? Ai, Jesus. Acaba a live ainda, né? Faz uma maratona ainda. Seguindo aqui nas cores do Juarez Souza, eu vou usar morango. Morango. Olha, a Elizabeth perguntou, dá pra lavar o tecido? E a Edilene já perguntou, qual a forma de lavagem da peça? Normal. A única coisa que não pode é utilizar ele em máquinas que tem água quente, porque toda vez que você colocar alta temperatura, vai ativar a cola. Certo. Mas você pode lavar normalmente, pode torcer, esticar, pôr no varal. É como se fosse uma camiseta que tivesse um aplique. Sim. Então eu não vou ficar passando farra em cima, passa no avesso, claro, sabe? Isso, então, vai ter os cuidados básicos, os cuidados, né? Básicos. Mas normal. Pode deixar de molho, tranquilo. Olha aí, que 10. Beijo também para a Andréa, lá de Pindamonhangaba. Um beijo para você. A Silvana, olha aí, a Esther, lá do YouTube, que bacana. Ela perguntou por que que ele usa o borrifador. Olha aí, já descobrimos que é. Então, pessoal, ligadinho, já descobrimos que é álcool. Álcool. E facilita o meu pincel a deslizar no tecido. E aí você tá usando um extenso, Irã? Olha só, tô fazendo umas folhinhas. Eu tô usando as mesmas cores que o próprio adesivo tá me dando, né? Certo. Tô usando aqui o morango, né? Que é a cor do Juari. Sim. Então ele vai dando essas nuances que do próprio adesivo já vai me dando. Olha, e lembrando que essas cores você também vai levar hoje no kit maravilhoso. Combinando justamente com essa peça linda que o Irã está fazendo. É, todas as cores que está aqui está ali no kit, tá? Então já para fazer a peça idêntica. O pessoal está compartilhando para poder ganhar. Isso, por favor, compartilha. Olha aí, ó, a Gabi já falou, traz eles mais vezes, time. Gente, com certeza. Olha só, Ricardo Correia, a Elisandra lá de Carapicuíba. Mas beijo. É para a Gabi? Ó, se eles não trouxerem aqui, manda uma mensagem, a gente vai até aí. Ai, gente, adorei! A gente faz uma aula. É, adorei. Tem no café, bolinho, pãozinho de queijo. Isso, chocolate pro Luiz Moreira já é chocolate? Ai, que delícia também. Gente, já acabou já. E você viu que até agora não tem nada complicativo, né? Não, de jeito nenhum. Você consegue fazer, né? Consigo. E todo mundo que tá aí em casa, olha só. Eu fiz nada demais aqui, nada com grandes habilidades, é verdade, né? Não, perfeito. Só fiz a fixação, uma sombra. E estou usando um extenso de cores. Assim, você tem o material apropriado, né? Que sim, se encontra aqui no vitrine do artesanato. Exatamente. Com facilidade, desde o pincel, a tinta, o pano, tudo você encontra aqui, então você lembrando consegue. Lembrando que é exclusividade da vitrine. Só aqui você encontra. As rosas do Luiz Moreira. Ai, que lindo, né? Olha, o pano, como que já dá um realce ao que a gente falou. Até depois eu vou perguntar, o pessoal tá aqui, gosta também de saber, às vezes, do valor que a gente vende. Eu sempre falo, depende, claro, de região para região, principalmente da matéria-prima que você vai utilizar, né, se é de fácil acesso ou não. É, mas o importante, eu sempre saliento, é você valorizar o seu artesanato. Então, o artesão, ele tem que começar por ele, a valorizar, sim, o trabalho, as horas gastas, a criatividade. Às vezes, a gente não coloca isso, né, como valor numa peça, mas é a sua tempo, criação, né? É verdade. Seu tempo, você tem que calcular e ver quanto custa seu tempo. Já tá, exatamente. Sim. Então, valorizar sim. E assim, tem muita gente que fala que, eu não pagaria, não tem problema, não fique triste, continua fazendo seu trabalho. Tem outros que vão pagar, com certeza. Tem outros que vão pagar, com certeza. Perfeito. Cada um vai achar seu trabalho. É verdade. E vai gostar e vai comprar, não desanime. É verdade. Não por uma pessoa que a gente vai parar. O Irã tá fazendo lá, Tati, você demonstrou esse caminho de mesa. Olha. Você viu que a parte de baixo a gente tirou o tecido. Ai, é verdade. Olha, e aí você não precisa passar termolina. Ai, deixa eu mostrar ela aqui, ó. Ah, então ela tá durinha. Isso, e ele também não solta, não vai desfiar. Por quê? O termocolante já vai fazer esse trabalho, ele vai selar.
Então, não há necessidade. O pessoal que não tem máquina, não detém de costura, pode fazer esse tipo de trabalho. Olha, porque ela fica, gente, olha, durinha. Vou virar até do avesso. Olha o avesso perfeito, tá? E aí o Irã falou, vem, faz também a proteção, coloca para você passar com o calor do ferro, para você poder lavar essa peça com tranquilidade. E para o pessoal que gosta de fazer trabalhos mais elaborados, com caseados e composição, esse tecido também pode ser caseado. Perfeito. Ele não tem problema nenhum, porque ele fica bem fininho. Olha, lindo. Tá bom? Irã, vamos finalizar daqui a pouquinho. A gente já vamos fazer o sorteio. Se você quiser finalizar, posso? Eu finalizo. Tô então, aqui. Então tá. Então, vou finalizar só com um último detalhe, que é aquelas letrinhas que eu fiz no final, tá? Ah, que lindo. Pode, pode. Ai, que olha só, gente, a gente fez essa peça do zero. Do zero. Né? Foi, fizemos e finalizou ela aqui juntinho. Aqui, ó, é um stencil de letrinhas não legíveis ou legíveis, como você queira. Vou só trocar o pincel e vou usar aqui uma cor no verde. Pego a tinta, tiro o excesso porque eu tô trabalhando e vou bater aqui, ó, porque eu quero ela bem forte, tá? Eu quero ela forte, eu dou batidinhas assim, ó. Eu quero ela suave, eu vou com a mão leve assim, tá? Perfeito. Mas como eu quero ela bem legível, então eu vou dar batidinhas pra ela ficar bem forte. Porque eu quero ela legível. Ah, você fez umas folhinhas aí, posso passar por cima? Pode passar por cima. Vai ficar bem legal. E aí essa letrinha vai dar um tchan na peça também, tá? Agrega valor. Sim. E o legal é que você está usando, para quem tem dificuldades, olha que linda a peça. Obrigada, Wesley. Tá vendo essa letrinha lindo aí? Lindo. Você fica. Olha, fica. E você usou as cores das rosas, né? Sim. Então, as cores que estão aqui. Gente, adoro. Você não precisa de um número de cores muito grande. É verdade. Trabalhar, né? Posso fazer com uma cor? Posso fazer. Eu tenho pouca cor em casa, com pouca cor que você vai fazer também, tá? Posso Entendi. Fazer tudo no verde, tudo no rosa, tudo no vermelho também, vai ficar muito bonito. Olha, o pessoal tá curtindo? Fica ligadinha, sabe por quê? Porque a gente vai falar agora, daqui a pouquinho, pra você, Silvana, que é de Tupã, interior de São Paulo, mandou um beijo gigante pra gente. Todo mundo que tá aqui. A Marinal, vai que linda. Desejo conhecer o Luiz. Vem aqui na Bahia. Olha que delícia, Marinalva Santos. Um beijo. Tivemos recentemente em Ourinhos. Quero mandar um beijo para todo mundo. Fomos muito bem recebidos. Que gostoso, Ourinhos. Um beijo. Que delícia. Esse carinho é tão gostoso. Gente, eu adoro quando a gente olha e faz... Você viu que simples, olha, né? Olha só, uau! Ele na totalidade dele, é um pano que assim... Eu vou até tirar ele daqui pra você mostrar, pode tá, ser? Tá, por favor, sim! Lembrando que eu vou deixar secar esse pano bem seco e vou passar ele do avesso, tá? Bacana! Não só para a fixação do adesivo, mas a fixação da tinta, né, Luiz? E meninos, isso. Quanto tempo eu posso, depois de feita a peça, lavar? No mínimo é o fabricante por causa da tinta. Tá. São 12 horas. No Perfeito. Caso do adesivo, você pode fazer, vira pelo avesso, passa e pode lavar imediatamente. Que ótimo. Não tem essa. Olha, gente, olha, Irã, gente. Olha a vibração aqui, são cores vibrantes. Lindo demais, vou até tirar. Olha que lindo. Olha aí, ó, dá um print aí, ó, na sua Quanto tela. Quanto tempo a gente fez? Olha só, menos de 20 minutos. Olha isso, aí o que tem. Isso que a gente liou aí. Isso que a gente ficou aqui. Isso que a gente prosseguiu, batemos um papo, prosseguimos, mandamos um beijo pra Diana, pra todo mundo que tá aqui. Gabi falou, arrasou. Olha só, a Verônica Ferreira, a Silvia Gonçalves, as letras ficaram lindas. Trabalho divino, gente. Verdade. Vamos pra agora? Ainda dá tempo. Olha aí, a Alessandra de Ouro. E vou mandar um beijo, que gostoso. Fomos muito bem recebidos. Olha aí, Alessandra Barbosa Borges, um beijo. Outra. Olha aí, Rebeca, onde compro o adesivo? Aqui na descrição do vídeo tem o link para você já ser direcionado para a página desse kit de 2019 novo do Luiz Moreira e do Irã Silva. Tem aqui as rosas, então você já vai ver o valor de compra, você pode parcelar, entrega para todo o Brasil. Mas lembrando que a gente também tem um WhatsApp específico de live aqui nossa da vitrine, que tem condições especiais. Então fala um oi para o pessoal do WhatsApp, que eles vão dar condições especiais para vocês. E o 0800 também, ligação gratuita para todo o Brasil. Wagner Lousa, beijo pra você. Dá tempo, Wagner, participa do nosso sorteio.
escreve o nome de uma pessoa que você quer marcar. Tem que marcar e compartilha essa live. E vamos para agora? Vamos agora, gente. Vou fazer agora. Gente, Wesley, você consegue chegar aqui comigo, Wesley? Eu vou para lá, Wesley. Eu vou porque eu vou mostrar. Não vou deixar vocês, mas eu vou aqui, ó, tchau, mostrar esse kit maravilhoso, incrível, olha. Vou vir aqui. Ai, eu preciso copiar esse link aqui, ó. Vamos ver se... Aê! Vou vir aqui, copiar o link. Olha, tudo feito aqui justamente para que você veja que nossos sorteios são maravilhosos. E, inclusive, você que está aí tem que estar assistindo, ok? Manda um oi para a gente, que a equipe da vitrine vai entrar em contato com vocês pelo Messenger no Facebook. Então, vamos sortear? Lembrando que você precisa colocar o nome de uma amiga ou de um amigo. Tem que marcar, ó. Vamos ver, vamos repetir. Vai ter que marcar o nome de uma pessoa. Lembrando que você precisa compartilhar e marcar. Vai, vamos lá, cruzando os dedos, gente. Quem sabe pode ser você. Ah, já temos uma pessoa. Tem que ver se ela está aqui conosco. Olha, vou falar. É a Josi Caio Felicidade. Já tem o nome Felicidade aqui. E ela marcou a Clícia Crisóstomo. Olha aí que bacana. Então eu vou falar de novo. Josi Caio. Josi Caio Felicidade está aqui conosco. Vou vir aqui. Vê se você tiver, Josi, dá um oi pra gente, sabe por quê? Porque se não tiver, outra pessoa que está aqui assistindo pode ser sorteada. Então, lembrando que você tem que ficar até o final do nosso sorteio. Josi, fala um oi, você ganhou. Que 10! Esse kit maravilhoso levou esse aplique termocolante, lindas rosas. Lembrando que ela é toda especial, são as rosas que o Luiz fez, criou. Você vai fazer na sua peça, tem 4 cores de tinta para tecido, aquelas que o Irã usou, e também pincéis, tá? A gente até brincou aqui, olha, gente, até eu quero ganhar, porque, né? Não é caro, não é baratinho, não. Pincel pituá, vem um lixadinho e 3 panos de copa brancos que você encontra aqui da Estilotex. É pessoa, escreveu? Fala para mim, produção. Fala para mim, senão eu vou... Eu vou fazer outro sorteio, acho que eu vou ter que fazer outro. A Josi tá aqui, a Josi não falou um oi. Vou fazer um outro, é isso? É isso, pessoal. Vou fazer um outro, a Josi não deu oi. Josi não falou. Então vamos lá para outra pessoa. Dá tempo, tá aqui assistindo? Fica aí. Vou fazer o sorteio agora, hein? De novo. Vou repetir. Olha aí, ó. Vamos lá. Lembrando que tem que marcar o nome de uma pessoa. Todo mundo escreveu. Ai, que lindas. Olha aí, eu quero. Lembrando que tem que compartilhar. Olha aí, ó. Espera aí. Vamos lá. Vamos ver se... Ai, meu Deus. Aí, gente, chegamos. Por favor, Sandra Machado. É você, Sandra? Você marcou a Márcia Carvalho Lopes. Sandra Machado. Dá um oi pra gente, você que tá aí assistindo. Sandra Machado, nessa nossa live de hoje. Já vou ver aqui, verificar se a Sandra... Olha, lembrando, gente, que não sai da live, não. Porque se a Sandra não estiver, você pode ganhar esse kit maravilhoso. Então, fala um oi. Tá aí? Dá só um oi. Fala que você quer ganhar e que você está aqui. A Sandra, todo mundo, parabéns, Sandra Machado. Sandra, cadê você, Sandra Machado? Pode falar... Se você não estiver aqui, a gente vai sortear outra pessoa. Sandra tá aqui! Aê, Sandra, adorei! Sandra levou esse kit maravilhoso. Sandra, fica ligadinha que o pessoal vai entrar em contato com você pelo Messenger da vitrine, ok? Pra você colocar o seu contato. Maravilhoso! E eu vou vir aqui, que eu vou dar um beijo antes nesses meninos. Maravilhosos! Olha aí, ok? Deixa eu só falar assim, vale. Essa live vai ficar disponível, né? Isso, bacana! Quem ganhou o kit dá para acompanhar essa live depois e fazer uma peça. Exatamente! Boa sacada! Porque aí se você ganhar o kit, marca a gente também, a gente gosta. Marca a hashtag vitrine do artesanato, ou marca, me marca também, Tati Rocha, ou os meninos. Aí a gente vai, né, ficar bem contentes e felizes que você recebeu esse kit e já vai ter mãos à obra aí para fazer a sua peça.
Quero mandar um beijo, olha, beijo, quero agradecer. Tá. Irã, que bom. Esses meninos vieram de Campinas? Campinas, Campinas, né? Olha aí, pra cá, só pra fazer essa live gostosa pra vocês. Então eu quero agradecer esses meninos demais. Estarão em Limeira, Limeira, semana que vem. Semana que vem. Semana que vem. E quem quiser procurar Luiz Moreira e Irã Silva, as redes sociais deles estão na nossa descrição do vídeo. Mas vamos lá, Instagram? Ateliê Luiz Moreira. Ateliê Luiz Moreira e no Face... Luiz Moreira. Luiz Moreira. Então, aproveita, siga já, compartilha essa live se você gostou. E lembrando que amanhã tem live, tem sim, senhor, amanhã pra gente fechar essa tem semana. Tem? Ah, não sei. É um enquete, eu não sei. Hoje teve, olha aí, ó. Né? A voz de Deus falou, hoje vai ter sorteio. Que delícia, ué? Ai, que delícia. Então, eu quero mandar um beijo pra todo mundo que esteve aqui, juntinho da gente, pra minha equipe sensacional. Beijo gigante pra todos vocês. Felipão tá aqui. Beijo gigante pra Sabrina Vieira, Leandrinho, Wesley, Ana Júlia. Um beijo pra todos vocês. Até mais. Tchau, tchau. Obrigada, meninas.